Olá! Hoje vamos fazer flor no palito. Para isso, precisaremos de papel crepom, espeto para churrasco, cola branca, tesoura e linha para overlock. Para esse tamanho de flor aqui, nós vamos trabalhar com o papel crepom dividido em quatro partes. Então vamos lá. Divido pela metade, não vou fazer muita medida não. Só assim mais ou menos mesmo. Mais uma vez pela metade. Pronto. Vou trabalhar com um rolinho desse. Eu vou abrir todo o papel. E dividir em três partes iguais. Cachorro do vizinho latindo. Para variar, sempre tem um barulhinho da natureza. Pronto, dividi aqui em três partes iguais. Um lado, corto o outro. Eu trabalho todas as três juntas, mas eu vou ensinar para vocês fazendo em separado que fica mais fácil. Então eu reservo essas duas e vou trabalhar apenas com uma. Dobro ao meio novamente. E esse pedaço aqui agora eu vou dividir em três. Eu coloco o dedo aqui mais ou menos onde é um terço, volto. Não precisa ficar muito certinho, não. Pronto, dividi em três. E agora eu vou arredondar essa borda para fazer a pétala. Agora eu pego a cola, palito, quando eu faço muita flor, como agora eu estou fazendo 1.000 para um casamento, eu já pego assim, eu deixo tudo cortado, pego vários palitos de uma vez, passo cola em tudo e vou reservando. Que aí eu consigo trabalhar com mais agilidade. Pega assim, uns 6, 7 palitos de uma vez. Aí eu coloco na beiradinha e enrolo um pouquinho. Eu faço isso com vários. E aí depois é que eu vou fazer a flor. Isso é para facilitar o trabalho. Então agora para enrolar a flor, eu vou trabalhar sempre franzindo o papel. Eu vou franzindo e enrolando. É só isso. Eu vou virar para vocês verem aqui o trabalho do dedo. Eu vou empurrando com os dedos. Tá vendo? Eu vou empurrando com os dedos e rodando o palito. Eu vou empurrando e rodando. Esse é o movimento, tá? Eu vou fazer aqui de novo, ajeitando as pétalas para vocês verem. Primeiro eu fiz só para vocês verem o movimento. Então eu vou empurrando e rodando. Aí acerta a pétala. Vai empurrando e rodando. Perceba o movimento dos meus dedos atrás, ó. Chegou aqui ao final.
Eu venho com a linha de overlock. Essa linha, ela funciona como um fio mágico, né? Chama de fio mágico mesmo. Então, a gente não precisa dar nó. Eu seguro aqui a linha aqui. Aí, eu passo bem apertado, umas 5, 6 vezes e puxo. Ela já ficou firme no lugar. Aí, agora eu ajeito as pétalas. Só abrindo um pouquinho para baixo para ela dar um volume. É, eu acho que fica mais bonitinho assim. E aí está a florzinha. Vamos fazer mais uma para vocês recapitularem. Então aqui eu já peguei. Relembrando, eu dividi o crepom em 4 partes. Então, eu corto ao meio, depois eu corto ao meio novamente e vou trabalhar com cada pedaço desse, eu vou dividir em 3 partes iguais. Aqui já tá 1/3, eu dobro ao meio de novo. Quando tá nesse tamanho, eu dobro em 3 partes. Agora arredondo as pétalas. Palito e cola. Não precisa nem ser muita cola. Essa cola aqui é uma cola japonesa, mas eu uso acrilex mesmo, que foi a primeira que eu achei na frente e trouxe para gravar com ela. Mas eu uso cola branca, acrilex ou cascorês, qualquer uma dessas. Não precisa ser uma cola especial, não. Enrolo aqui a pontinha. E vamos dobrando. Eu vou empurrando, vê o movimento do meu dedo atrás. Ó, eu vou empurrando o papel, franzindo a pétala. Deixa eu virar aqui, ó. Conseguem ver bem o movimento? Eu vou empurrando com o dedo. Chegou aqui no final, linha de overlock. Onde está meu fio? Aqui. Coloca aqui. Seis voltas e puxa. Aí quando ela fica retinha, quando termina, fica assim. Para eu arredondar um pouquinho a ponta, ela fica um pouco mais graciosa. Depende, né? Aí é gosto de cada um. Eu gosto de virar um pouco a pétala para fora. E esse tipo de flor você pode fazer de vários tamanhos, né? Pode fazer com metade de uma folha, aí vai ficar grandona. Pode fazer com 1/3 de folha, 1/4 de folha, como essa nossa aqui. Aí é de acordo com a sua necessidade. Essas aqui vão para um casamento. É isso aí. Boas floradas para vocês. Beijos.